fim de jogo. A Argentina avança para a próxima fase. O time atingiu o objetivo, que era se classificar. Não foi uma vitória de encher os olhos. E precisam corrigir os erros para as próximas fases do mata-mata. Que atuação monstruosa, Caio! Jogou demais! Ele foi fundamental para essa vitória de hoje, Villani. Fez dois gols importantíssimos para ajudar a construir a vitória do time. Foi mérito do... Defendeu! Tava esperto! Eles pressionam a saída de bola. Aí, Julián Álvarez. Bola enfiada, quero ver! Mano a mano para fazer. Gol! Lautaro Martínez é o nome dele. Gol! E é o segundo. Vai conduzindo para o ataque. Gol! Apesar da goleada, estão sendo abatidos.